Olá, meu povo. Muito obrigado por estar aqui mais uma vez. Antes de mais nada, por favor, se inscreva no nosso canal, curta, compartilhe. É muito importante a sua participação para que o YouTube entenda que esse vídeo é relevante e deve ser divulgado para outras pessoas, tá ok? Vamos lá, direto. Já vimos constitucionalismo antigo, medieval e agora moderno. É aqui no moderno que a gente ouve pela primeira vez a palavra Constituição. Isso aí, Constituição, como um documento escrito, realmente trazendo aquela ideia de limitação de poder e garantia de direitos. É isso que a gente vai ver. Para entender isso, a gente precisa conhecer dois constitucionalismos, que é o americano e o francês. Vamos começar pelo americano. O americano, a gente sabe, os ingleses saíram da terra, da Inglaterra para povoar a América do Norte. Chegando aqui, eles já criaram um contrato de colonização, que era uma ideia embrionária ali de uma constituição, limitando poderes e tudo mais. Ocorre que em 4 de julho de 1773 ocorreu a revolução e que culminou com a independência, né? Que foi a revolta do chá, que culminou com a independência das 13 colônias americanas, porque o parlamento inglês aumentou a taxação do chá americano. E com isso ocorreu a revolta do chá em 4 de julho de 1776, tá ok? É interessante, gente, que essa Constituição, logo, olha só, a Constituição, a primeira Constituição americana, não foi 4 de julho de 1776. A primeira Constituição americana foi em 14 de setembro de 1787. Então, a primeira Constituição moderna que nós tivemos foi em 14 de setembro de 1787. Logo em seguida, 2 anos depois, em 25 de setembro de 1789, ocorreu o Bill of Rights, que foram as primeiras 10 emendas a essa Constituição, que inclusive incluiu ali o direito a ter uma arma, todo americano ter uma arma. Isso está lá na Constituição. Essa Constituição, gente, está em vigor até hoje e ela sofreu 27 emendas. Só um paralelo: nós já estamos na 8ª Constituição, nossa atual Constituição tem 250 artigos e já sofreu 99 emendas à Constituição. Estamos indo para a 100ª emenda à Constituição, que é a reforma da Previdência, que inclusive está incluindo o artigo 251 na Constituição. Além dos 251 artigos na Constituição, temos os 114 artigos da ADCT. Então, olha como nossa Constituição é extremamente. Isso perde um pouco da fé constitucional, porque ela acaba não refletindo realmente a realidade do povo. E é por isso que ela sofre tantas mudanças. E a atual Constituição, que é de 88, está extremamente ameaçada, porque com 100 emendas, e com tantas ADCTs e com tantos artigos, ela já não reflete mais o sentimento constitucional, a efetividade que realmente buscava dela em 88. Então, ela realmente perdeu a fé constitucional e está extremamente ameaçada, até por conta das grandes reformas que querem fazer. Vamos conhecer um pouquinho agora do constitucionalismo francês. O constitucionalismo francês, gente, já foi o seguinte: em 1789 foi promulgada a Declaração de Direitos do Homem lá na França, que foi logo após a Revolução Francesa. Logo em seguida, gente, em 1791, que foi promulgada a Constituição Francesa. Essa Declaração de Direitos do Homem da França permanece em vigor até hoje. Já a Constituição já sofreu algumas alterações. Interessante aqui que a descrença do povo americano era com o parlamento, por isso a figura do presidente é tão forte. Já na França, a descrença era com o rei. Para o francês, o povo é representado pelo parlamento e não pelo rei nem pelo judiciário, ok? E a gente vai ver a força do judiciário nos Estados Unidos, por conta ali do controle de constitucionalidade, tá bom? Vamos lá. Acepções do constitucionalismo. Eu vou colocar isso aqui porque é interessante a gente entender como é que se desenvolve esse constitucionalismo moderno. A acepção político-social. Qual a intenção aqui? É que a limitar o poder, né? A sociedade, o povo limitando o poder dos seus governantes. A imposição de cartas escritas, ou seja, um documento escrito que garanta isso e que todo mundo possa ler e tudo mais. Indicar propósitos que a sociedade tem. Evolução histórico-constitucional. Não regredir, não regressão,
né, não voltar, por exemplo, você ao nazismo, então tirar direitos fundamentais. Então, essa não regressão a gente vai ver que chamam aqui também de efeito non cliquet, né? Cliquei aquele gancho que o alpinista usa, porque se ele clica na parte de cima, ele não pode retroagir, não é verdade? Então, sempre subindo. Então, seria isso. É interessante, olha só, esse conceito aqui moderno para o constitucionalismo moderno do jurista português José Gomes Canutilho. Olha o que ele fala. Constitucionalismo moderno é uma técnica específica de limitação de poder político com fins garantísticos, com foco na liberdade individual. Princípios fundamentais do constitucionalismo moderno, gente: supremacia da Constituição, efetividade das normas jurídicas, função promocional, soberania popular, direitos fundamentais, governo limitado e responsável, certo? Fases do constitucionalismo: a fase liberal, que seria, por exemplo, a Constituição americana, que buscava o quê? Liberdade individual e propriedade privada, e o social, a fase social do constitucionalismo moderno, que buscava limitar o poder econômico e prever direitos sociais. Exemplos disso seria a Constituição do México ou a Constituição de Weimar, né, que é a Constituição alemã, e a nossa Constituição de 1934 também. Terminamos aqui essa fase, espero ter ajudado. Um grande abraço e até nossos próximos vídeos. Tchau!